estado do Pará registra no ensino médio o pior índice de distorção idade-série do Brasil, que é quando o estudante está com 2 ou mais anos de atraso escolar. Segundo dados do Censo Escolar 2017, divulgados pelo INEP, a distorção chega a 47,5% do total de alunos do ensino médio, enquanto a média do Brasil é de 28,2%. A minha mãe foi criada numa área de drogas com a família dela. E quando ela ficou grávida de mim, eu vim pra cá, me criei, e nós voltamos pra lá. E eu estudei lá a minha infância toda, só que devido eu fui crescendo e mudando de série, não tinha mais escola. E eu tinha que ir pra Santa Cruz do Arari pra poder estudar, é um caminho longo, de lá pra Marajó. Tinha que pegar barco, tinha que pegar van. Então ela decidiu vir pra cá comigo. Só que ela não tinha condições de me criar. Aí ela me deu pra minha avó. Depois de um tempo ela foi me buscar e não teve de novo e me deu pro meu padrinho. Meu padrinho me criou junto com as 2 filhas dele. Eu chamo as filhas dele de mãe e chamo as meninas de mãe. Eu tive essa informação com meu pai. Ele disse que me ajudou do Mundial e ia me ajudar. E como foi o dia que ele te falou do Mundial? Como é que foi essa conversa? Foi o dia quando eu passei para o sexto. Recorrendo do acidente que foi com minha mãe. O câncer tinha 8 anos de idade. A tua mãe está viva ou ela faleceu? Não, faleceu. Ela morreu quando você tinha 8 anos. Aí você mora com seu pai? Eu moro com meu pai, minha irmã, meu irmão e minha madrasta. O que aconteceu assim pra você ter atrasado no colégio? Depois que ela morreu, eu me senti meio mal. Mas quando passou 2 anos, eu praticamente eu consegui ter recolher forças para poder estudar. E como é que funciona o Mundial? Como é que é a tua relação com o professor? Como é que é a relação com a escola? Perfeito. O Mundial não é só um grupo, é como uma família. Onde cada um coopera e ajuda. A relação dos professores é como tipo um pai com um filho. Muito boa a experiência no Mundial. A história desses jovens reforça o dado de que no Pará, mais de 50% dos estudantes não vão terminar o ensino médio com 17 anos por uma série de dificuldades. Mas mesmo com esse índice preocupante, 2 escolas reverteram o dado, aproximando a escola da comunidade. É triste isso aqui. Sujeira. Não tinha aula. Que falta não tinha aula? Era? Fisicamente, então... E como foi que vocês conseguiram reverter esse quadro? Porque assim, a escola é muito bonitinha. Vocês têm várias atividades para os alunos, tem feira, tem um calendário aqui com Olimpíada e tal. Como é que vocês conseguiram chegar nesse nível de transformar essa escola que não tinha aula nem nada para o que ela é hoje? Uma batalha, né? Uhum. Muito... A reforma veio com muita luta, professores, alunos, teve muita manifestação, muita briga. Desde quando eu entrei mesmo aqui já havia... essa solicitação da reforma. Uhum. E nunca saía. Uhum. Mas teve umas manifestações, os alunos cobraram. E aí nós tivemos, e foi rápido. A nossa reforma foi muito rápida. Essa reforma foi feita quando? Ela vai fazer... Nós viemos para cá em fevereiro de 2015. Isso, nós 3 anos que nós retornamos para cá. A nossa reforma ela durou menos de um ano. Uhum. Entendi. E aí tu achas que assim, depois que a escola foi reformada, que vocês conseguiram esse resultado que vocês têm hoje? Melhorou bastante. Uhum. Salas com uma estrutura, os alunos têm mais prazer em dizer que estudam aqui. E até pra vir, né? Eles sempre foram muito apegados à escola. Mesmo quando a escola não era toda equipada, bonitinha, eles sempre gostaram. Até ontem mesmo o aluno veio funcionando com um projeto para a gente passar o dia todo aqui. Biblioteca, que a nossa biblioteca não funciona ainda. Nós temos livros, mas não funciona. Porque essa é o nosso grande desafio agora é colocar para funcionar a biblioteca. Uhum. Nós temos um espaço, mas falta ar, é muito quente. Então 2019 até nos quer, porque é uma cobrança dos alunos da comunidade escolar que a gente coloque essa biblioteca para funcionar. As 2 escolas reduziram seus índices com muita dedicação.
A princesa Isabel tinha em 2007 86% de distorção idade série. Em 2017, esse dado caiu para 33,7%. Já Antônio Teixeira Gueiros tinha 84,2% em 2007 e caiu para 31,3% em 2017. A Escola Princesa Isabel agora tem fila de espera para novos alunos. O local conta com ar-condicionado e sistema de monitoramento de câmera. Já Antônio Teixeira Gueiros tem o projeto Jardinagem na Escola, que estimula os alunos a respeitar o meio ambiente e também oferece reforço escolar para os que têm grandes dificuldades. Assim, as escolas seguem, cada uma a seu modo, fazendo parcerias com a comunidade, os pais e professores, para que a educação seja a mudança que vai dar um futuro melhor para esses alunos.